Olá a todos, muito bom dia! Sejam bem-vindos ao seu programa Manhãs na TV. Eu e toda a equipa do Manhãs na TV estamos muito contentes por estar aqui consigo todos os dias, de segunda a sexta-feira, para trazer até si o melhor da tradição, cultura portuguesa, projetos espetaculares e convidados com histórias e... e... Muita informação super valiosa para nos compartilhar aqui no nosso programa do Manhãs. Nós estamos de segunda a sexta-feira aqui na Curiacos TV. Estamos a ser vistos um bocadinho por toda a parte, não só de Portugal, mas por toda a parte do mundo. É uma televisão nacional e internacional. E se você quiser saber mais acerca de nós, temos redes sociais como Instagram, Facebook. Estamos a colocar as entrevistas no YouTube e assim você pode cuscar-nos um bocadinho e saber quem é que nós somos, com quem nós conversamos, que tipo de temas nós abordamos. São os mais variadíssimos. Hoje... Eu tenho dois convidados muito especiais para si. Primeiro, é uma associação que já esteve conosco e, claro, eles trazem sempre novidades. Então, eu vou estar aqui com a Nilzete Pacheco para falar da Associação Lusofonia, Cultura e Cidadania. Eles são uma associação espetacular que ajudam a integração dos imigrantes, tanto a nível social como a nível legal, em Portugal. Fazem um trabalho excelente e têm projetos espetaculares. E também vamos ter. De seguida, um bom momento de música. Nós temos um cantor que é o Raditz Rockland. Nós gostamos de ter sempre uh, pessoas a mostrarem os seus talentos, as suas músicas, a sua arte. E teremos aqui um momento musical para si. Agora, uh, convido você a ficar conosco e conhecer, em primeiro lugar, esta associação ALCC que está aqui conosco. E temos então a Nilzette aqui conosco. Muito bom dia, seja bem-vinda ao programa, Nilzette. Oh, bom dia, obrigada pelo convite. Espero contribuir de alguma forma aqui. Para a integração de, de pessoas migrantes. Nós gostamos muito de associações como as vossas uh, que fazem a diferença, na verdade, na vida das pessoas. São projetos nobres e quanto mais vezes vocês vêm ao programa, mais nós gostamos. O uh, que é certo para quem não não sa não sabia, não está a par, nós já temos uma entrevista que já fizemos aqui no Manhãs TV, está já no YouTube. Se forem lá a Curiacos TV, uh, vocês irão encontrar todas as entrevistas do Manhã e temos uma, que foi a minha primeira entrevista com a Nil Era só eu e, e você, certo? Sim, sim, sim. Pronto, desta vez que olhou de sermos nós novamente. Não foi, não foi propositado. Uh, mas eu acho que você considera uma boa companhia, não é? Gosta de vir aqui, portanto, há de correr tudo certo. Falamos um bocadinho da associação, uh, a ALCC. Uh, é uma associação sem fins lucrativos, na é verdade. Uh, se não me engano, iniciou as, as suas atividades no ano 2000. Como é que você conheceu esta associação, para quem está a assistir pela primeira vez, uh, e como é que vocês uh, ajudam uh, as pessoas que são imigrantes? Claro, essa associação foi fundada por mim. Por isso, aí logo eu conheci nessa altura. Nós começamos o nosso trabalho em 2000. De 2000 até 2007 não estava formalizada e só foi formalizada em 2007. Mas houve muito trabalho e ela foi formalizada em 2007 pelo acúmulo de pedido e de trabalho que nós tínhamos, não é? E por isso ela foi fundada em 2007. Ela foi fundada considerando que havia, naquele tempo, poucos imigrantes, sobretudo brasileiros em Portugal. Um, já em 2000. Não é o número que nós vimos hoje né, de imigrantes que existe em Portugal, independente de ser brasileiro, uh, eu percebi que havia uma necessidade muito grande do imigrante em Portugal, eh, sobretudo de, de informações. Uhum. Onde, porque Portugal tem tudo, mas a gente não sabe até hoje onde é que estão essas coisas. Né? Então havia muitas dificuldades na informação, e além de, da dificuldade de saber onde estavam essas informações, também tinha muita dificuldade ao nível social. É, roupas, é, alimentos e tal. Porque quando a pessoa migram, trazia, e hoje também uma malinha com 32 quilos, que era na altura do meu tempo, quilos de, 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 de roupas, e depois de, de coisas. Depois chega aqui, não dá. Para muito tempo e elas acabavam tendo alguma vulnerabilidade, porque o vencimento também era, o salário era também pouco e acabavam por nos procurar muito. Estávamos na altura na zona do Lumiar, que antigamente era Charneca, que fazia, desempenhava sobretudo aquele trabalho ali, naquele território, e também no Saldanha, porque havia muitos brasileiros, então nós íamos até o Saldanha, fazia os atendimentos, fazíamos, identificava a necessidade, desses, nesse caso, dos brasileiros. No Saldanha, e depois nós tínhamos uma colega que era psicóloga e outra advogada. Então, do âmbito social, do âmbito da regularização dos documentos e da parte psicológica dos imigrantes, havia aqui uma intervenção. 2007, nós fundamos a associação por conta dessas necessidades né, que já tínhamos identificado desses imigrantes, e a partir daí começamos a trabalhar. Continuamos ainda com apoio social, temos também uma loja social. Uh, que temos roupas, não vendemos, mas as pessoas podem colaborar com a partir de 50 cêntimos, okay. roupas novas e semi-novas, temos apoio alimentar, temos apoio tudo que tem a ver com direitos e deveres no âmbito social, preenchimento de formulários, documentos junto à segurança social, apoio a, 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 a tirar o número do NIS. Quando eu digo apoio, é orientação, porque às vezes a segurança social e até por conta do migrante ter a segurança social pode tirar o nicho sem estar a trabalhar e às vezes o, o migrante, até por conta também da linguagem, muitos não entendem a linguagem de quem está do outro lado do balcão. né uhum. Isso a, cria, pode criar aqui uma confusão. Depois nós temos um ateliê que é uma mexoeira criativa, que é um ateliê que criamos também uma, uma marca social que chama Componto, que fazemos reutilização de desperdício têxtil, Transformamos aquelas roupas já usadas em peças de acessório, peças de design. Tem 10 anos também essa marca, tem 10 anos esse ateliê já, já houve uma sustentabilidade. Foi financiado pela Câmara Municipal de Lisboa, inclusive no âmbito do bip Zipes. E como esse ano faz 10 anos, nós também temos aqui algumas atividades que queremos né, lembrar desse momento, dessa história também da Componto. E a regularização de documentos, temos o Centro Local de Apoio e Integração de Imigrantes, que é uma rede que está subordinada também ao Alto Comissariado para as Migrações, que tem mais de 150 rede, pontos de apoio no país inteiro, e nós somos um destes. Tudo que tem a ver com a regularização do documento, manifestação de interesse, regrupamento familiar tudo que tem a ver com o documento, nós damos a informação, fazemos inclusive, ajudamos algumas, porque muitas pessoas têm problema com a literacia digital, não têm meios e também não sabem proceder com aquilo. Né? Então, hum. nós fazemos a manifestação de interesse. E um, fora a experiência que vocês têm, na é verdade, porque há muitas pessoas que... Nós, nós tivemos vários convidados, até já chegamos a ter advogados aqui no programa, que têm projetos que visa mesmo a ajudar e acompanhar nomeadamente mais pessoas direcionadas do Brasil, porque a Europa é um pouco mais facilitado por causa da União Europeia. Mas quem vem de países fora da União Europeia, nomeadamente Brasil, temos muitas pessoas do Brasil vir para cá. Eles têm projetos e trabalhos e serviços para ajudar a pessoa a se integrar em Portugal de forma legal, a poder começar a trabalhar e mesmo para eles dizem que é complicado. Porque as leis também vão mudando, uh, os departamentos vão, vão mudando uh, de algumas normas e eles têm de dar sempre atualizar-se. E disse que mesmo para eles é complicado. Portanto, alguém que esteja a seguir o programa e diga: ah, estou a pensar em ir para Portugal morar, você está preparado? Ah, não, isso Deus é comigo. Claro. Vai apanhar uma surpresa, porque é, é, é bastante complexo uh, e leva, leva bastante tempo também. Claro. Você sabe disso. Claro. É, nós não somos uma empresa de consultoria. Não, sou empresa. Não prestamos serviços de advogados. Uhum. Nós apoiamos o imigrante em Portugal. Deixar claro que é em Portugal. Nós não fomentamos a pessoa vir uhum. para Portugal. As pessoas que estão em Portugal podem procurar os nossos serviços. Nós Todas as pessoas que estão a trabalhar na associação são técnicos superiores. Nós temos formação contínua, sempre o autocomissariado tem este cuidado de nos informar, informar a equipa para a gente dar a informação certa, porque nós estamos numa altura que há imensos grupos de WhatsApp, de Facebooks e outros grupos aí, que dá uma informação, é uma informação, eu posso ouvir de 10 pessoas, tal é o caso dessa nova lei da CPLP, que se ouvir 10 pessoas, são 10 histórias diferentes. E isso tem que ter muito cuidado. E o migrante, sobretudo brasileiro, é muito ansioso. Fica um ano, fica meses sem ter informação, sem eh, ter eh, saber exatamente o que está ali. E depois nos liga que é que nós uh, apoiamos do dia para a noite, que o documento dele seja é, é, é feitoado. Essa lei da CPLP da regularização de documentos. Ainda há muitas coisas por esclarecer, mas nós obviamente temos formação, vamos ter inclusive formação para a semana. Uh, já tivemos formação também para poder orientar certamente esse esse imigrante, seja ele da língua portuguesa ou não. E aqui o trabalho dos advogados, lógico, o advogado também faz todo o sentido e cada um trabalha da, na sua lógica, uhum. não é? E nós trabalhamos nessa lógica de integrar, não só integrar, de incluir também o, o migrante no processo português, né? Porque direitos e deveres era suposto ser para todos. Mas quando toca o imigrante, o imigrante só tem é, deveres. É Por... raro o imigrante ter direitos. Então, nós trabalhamos para quebrar também um pouco isto. Nós temos imigrantes altamente qualificados a trabalhar em trabalho desqualificado, uhum. né? É, o vencimento do imigrante embora em Portugal o vencimento mínimo é praticamente está para todos, mas o vencimento para a pessoa migrante em Portugal é inferior do nacional. Então a gente também tem que lutar para quebrar essa, essa história de que a pessoa nós por exemplo tem muitas pessoas de TIs aqui em Portugal, felizmente já tem acontecido da comunidade brasileira, Entrar em Portugal já com um, salário digno, um uhum. salário digno, todos os salários são dignos, mas trabalho digno, salário digno, né? Mas nós tivemos ali há algum tempo, antes do Covid, pessoas que estavam a fazer doutoramento ou já era doutorado na área da, das TI's, que estava a trabalhar, a receber salário mínimo em armazéns, né? Por exemplo, mas há muita situação. Então, Portugal precisa dos imigrantes, mas é preciso reconhecer essa necessidade. Claro. Porque agora nós estamos também numa altura da falta de habitação. Né, para todos, não é só para migrantes. Então, Portugal tem condições de receber esses imigrantes? Tem saúde? Tem habitação? Tem segurança para essas pessoas? Porque se a gente for ver a segurança, está abrangido em tudo, né? Uhum. Agora, vem os lugares, os arrendamentos, os quartos aumentaram substancialmente. E essas pessoas vêm? Elas vêm para ajudar a crescer o país, para enriquecer o país. Mas eu acho que a, a comunidade, a sociedade em geral, tem que perceber que ninguém vem para cá. Não é para tomar emprego ou para outras coisas, vem para ajudar também a crescer e é naturalmente, isso é uma parceria, se eu te ajudo, você me ajuda, claro. então se eu ajudo o país a crescer por que, que o país não pode me dar uma vida digna? Então nós lutamos, o movimento associativo é bastante respeitado felizmente, então nós lutamos para contrariar também essas políticas não só a política migratória mas esse muro que existe também à frente daquelas pessoas da sociedade em geral, de do, do que é o imigrante. Porque Portugal, é curioso, tem uma grande história de imigrações, mas não vê o imigrante aqui de uma maneira que eu considero muito inclusiva, não é? Hum? Tem sempre aquele estigma de que o homem veio para isso, a mulher veio para aquilo ou veio para emprego. E nós tentamos ali orientar as pessoas. Isso também tem muito a ver com a própria linguagem, não é? Sim, porque embora sejamos países irmãos, tem sempre as suas diferenças. Nós trabalhamos muito com a comunidade de língua portuguesa. Uma coisa é a pessoa falar o crioulo ou, e ter alguma dificuldade na compreensão. Outra coisa é falar o português do Brasil, chegar em Portugal, ter muitas dificuldades. Não é igual. E não é igual. O português do Brasil não é igual ao de Portugal, e ainda bem. Mas o brasileiro também é uma crítica, né? e a gente também tem que ter um ponto de vista crítico não pode ver o Portugal como extensão do Brasil então chega aqui e, e ah porque Brasil muito, o Portugal é muito burocrático é burocrático por porque ai ah, tem um tal de nif um tal de NIS, um tal de não sei o que então espera e vamos lá meu amigo o que que é nif então vamos lá ver que é o CPF do Brasil então se a gente for colocar o nome em cada um do que é em Portugal e no Brasil ai ah, é isto né? então tem essa questão também da linguagem exato uh, e vocês fazem Uh, tem várias campanhas para sensibilização e vários projetos e vários eventos né, para ajudar uh, pessoas, por exemplo, na área laboral, no seu trabalho. E vocês recentemente uh, tiveram o. Um... Ai, eu tenho aqui apontado, já me perdi. A gala, está a falar da gala do empreendedorismo migrante? A gala e depois também temos o encontro das mulheres, mulheres empreendedoras. Exato. Uh, se for reparar, as mulheres. As mulheres no mundo inteiro, elas são muito mais empreendedoras do que os homens. Muito mais. São mais, mais criativas, dinâmicas, sem colocar aqui a questão do homem. Normalmente, o empresário, daquilo que nós temos percebido, são homens. Uhum. Empreendedores são mulheres na comunidade imigrante. Um investidor, a grande maioria, são homens. As empreendedoras são mulheres. Por quê? Por vezes, as mulheres ou o empreendedorismo imigrante é muito por necessidade. Necessidade de melhorar a sua vida, necessidade de um trabalho digno e arrisca. A mulher arrisca. Então, nós temos aqui, dentro do, do, do evento da rede de mulheres empreendedoras nossas, depois eu falo também do, do da gala de mérito. Sim. Se uma mulher tem um filho e o marido está desempregada, o marido não vai lavar a escada, a mulher vai. Então, ela tem muito mais iniciativa de determinadas né, tarefas uhum. né, fora da, da sua casa do que o homem. E a mulher empreende. A nível da cultura, nós temos a cultura gastronômica fabulosa temos artesanato assim mundiais uhum. fabulosos temos arte de uma maneira geral e elas acabam por empreender coisas que não é, requer tanto investimento que é o caso vender bolos fazer salgados fazer decoração a marca digital que está em auge também não tem um grande investimento né o próprio artesanato que a gente vê aí, artesanato com uma qualidade extraordinária mas precisa de ajuda precisa de apoio para vender né onde vender nem sempre a gente encontra feiras seja dos municípios seja junto de freguesia, uma comunidade eh, ou algum material mais representativo dessas comunidades dessas comunidades migrantes. e nós aqui somos a ponte para que elas possam participar de eventos e que também possa ter ferramentas uh, para melhorar o seu negócio dessas ferramentas por exemplo a contabilidade e finanças é um problema grave no meio empreendedor, porque uhum. as pessoas vão abrir a empresa, abrir fácil, qualquer pessoa pode abrir, mas nós temos que saber a consequência, mas convém saber essa consequência antes de abrir. Então, o que, que é abrir uma empresa? Quais são as obrigatoriedades que estão implicadas a isto? Como é que eu devo ter a Segurança Social paga, as Finanças pagas? O que, que é IRC? O que, que é IVA? O que, que é IRS para pessoa física ou no caso do IRC? Então, aqui é uma confusão muito grande não sabe. Outra: como é que eu devo vender e onde que eu devo vender? Qual linguagem que eu devo utilizar? Porque quando nós estamos a falar de uma linguagem, não é só a linguagem da compreensão da língua, mas a própria linguagem. Eu tenho uma página de Instagram. Que linguagem é que eu vou colocar lá? O que que eu vou colocar? Como é que eu vou abordar? Como é que eu vou abordar? Separar. Eu não posso colocar no meu Instagram, eu, Nilsete, visitando uma família na praia com o meu produto. Eu posso fazer bolos. Então. Isso tem a ver com a linguagem. Então, nós orientamos ter uma, pás, uma página profissional, separar da pessoal. Uhum. Porque se eu for ver ali, vou comprar bolos, eu vou entro ali, tem o cão, tem a sogra, enfim, separar isso daqui. E depois, o vender, o digital, se vende bem. Mas precisa ainda, falta um ponto para elas venderem o produto presencialmente. Então, neste ponto também nós ajudamos, ajudamos também. Uh, a rede de network, dentro de um próprio evento desse, que foi de mulheres empreendedoras que nós organizamos no CIU, em Lisboa, em novembro, foi um sucesso. Enchemos a sala para permitir que elas divulguem, que elas promovem. Ainda assim, precisa de apoio. Por quê? Se eu estou numa evento de network, o que eu tenho que fazer? Tenho que levar cartões. Exato. Eu tenho que falar. Falar é. do seu projeto... Não, pode... Sempre isso acontece. Então, os eventos de network, a gente tem que avisar. Leva cartões, leva cartões de visita, fala com o outro. Eu vou falar por mim. Mesmo estando reunidas, às vezes, não? Estando reunidas. Eu vou falar por mim. Se eu estou um num sítio, estou num lugar, se tem 100 pessoas... E eu estou com uma pessoa amiga, mas se eu tenho à minha frente uma pessoa que me interessa, a minha amiga é minha amiga e vai compreender, então eu vou direto àquela pessoa. Então as empreendedoras elas têm que uh, fazer essa essa ponte, ela uhum. tem que comunicar. Se elas não forem relações públicas dela, não são os outras que vão ser. Pois. Isso a gente tem que estar sempre a falar. E essa rede funciona muito bem, nós temos a Rede Portuguesa de Mulheres Empreendedoras para todas as mulheres, pode ser imigrantes ou não, porque a venda é venda, eu posso vender para você como posso vender para outra pessoa de outra nacionalidade e não fazemos eventos só de imigrantes para imigrantes, não. Queremos dar a conhecer a cultura, seja ela gastronômica, seja ela a arte, seja ela o que, é que for, para todos, Sim. Né? porque precisamos fazer negócio e isso é negócio, não é um projeto social. E, e, neste sentido, nós queremos, este ano, é, investir mais na qualidade dessas empreendedoras, apoiando, orientando, trazendo, inclusive, aqui para fazer entrevistas, não é? Por que há muitas ótimo. empreendedoras com história de vida que conseguiu transformar uma dificuldade em oportunidade assim, brutal. Este já foi o segundo encontro uh, que vocês realizaram, né? Como, como é que foi o primeiro? O primeiro é sempre o mais Sim. especial. Né? É, o primeiro foi... foi é pá, Correu tudo bem, felizmente o espaço era muito bom, não tivemos assim grandes dificuldades, tinha muitas mulheres, nós também tivemos a mulher, uma rede chamada Mulheres também a nos apoiar, que trabalha muito no digital e o encontro foi espetacular, nós tivemos pessoas muito interessantes como oradoras, muito importantes, Antes, tiveram lá falamos sobre o marketing digital como vender no marketing digital eh, falamos sobre a, ta, a parte também da, da inteligência emocional nos negócios foi muito interessante vocês vão mesmo questões mesmo importantes para Isso é importantes porque repara uma coisa se eu for fazer um negócio não é se eu for vender um negócio se eu não tiver emocionalmente capacitada concentrada vai refletir no negócio hum. Não é só na família, na família, vai refletir no negócio. Então, são temas que nós podemos e conseguimos transmitir isso para a pessoa. Uh, Deste negócio. O encontro foi brutal e o segundo encontro também. O é, um encontro foi na Universidade Lusófona de Lisboa, que a Universidade Lusófona de Lisboa, também é nossa parceira, e a professora Elia também é muito querida, está que sempre conosco, faz parte também da nossa rede. E foi um encontro, já tínhamos acontecido na própria universidade, em 2019, outros encontros, que foi um encontro chamado Ricas Mulheres, okay. que foi um encontro que veio uma, uma, uma brasileira. Do, do Sul do Brasil para falar sobre o negócio já um negócio já estabilizado foi brutal e tivemos também o professor um professor também de São Paulo que esteve aqui que o tema foi justamente a inteligência emocional nos negócios né e reunimos, e obviamente que esses dois eventos o primeiro evento não foi aberto Há ah, só mulheres, mas a verdade é que nós só tivemos um homem em 100 mulheres. Né? Logo aí nós já percebemos que, dentro da nossa base de dados, são 70% mulheres, e quando participa de um evento, são sempre mulheres. Ok, certíssimo. E qual é o, o feedback que elas uh, já deram, com certeza, acerca desses encontros? Esses encontros são muito interessantes porque nós aqui é, é, tentamos fazer com que elas... Imagina, eu vou dar um exemplo. Nós temos uma empreendedora que é, é designer de noiva. Espetacular os vestidos, é uma da Moldávia e ela é espetacular. Então, uh, se eu, que sou uma, uma, uma pessoa que faço bolos, o que que, então, nós pedimos para essa pessoa falar com a, com a design de noiva, porque a design vem de vestido. A noiva vai precisar, vai precisar de, de, de comida, uhum. vai precisar de decoração. Então, fazemos com que elas, entre elas, circulem. Olha, tem a design das noivas ali, você faz decoração, você tem flores, então vai ter com ela. Então, nós tentamos lançar já isto, porque não há ninguém que não faz festa. E as mulheres empreendedoras têm bolos e, e salgados, e gourmet ou não gourmet, para todos os lados. Para o filho, para a mãe, para o pai, para um casamento, para batizado, para tudo. Então, epa, então, eu preciso saber o que, que a outra faz para que o meu negócio, que o meu produto. Seja vendido para todas. Né? Então, fazemos isso. Mas elas sabe? depois dão um feedback quando um acabam feedback. de fazer esse networking e, e o é. encontro e o que, é que elas lhes dizem. Mas fala muito bem e pede para dar continuidade, porque okay. aquele foi um momento. Mas para aquilo ter sucesso, convém ter continuidade. E esse segundo momento que aconteceu foi justamente com temas diferentes e para nós também aprendermos. é, e de identificar as reais necessidades dessas mulheres, okay. não só do ponto de vista da, da da própria rede, da própria network, mas identificar e vamos fazer agora em maio uma formação focado, uma formação temática, onde nós estamos aqui ver se vai ser dois sábados ou três sábados, onde vamos falar sobre estratégia de venda, marketing digital, outras finanças, oportunidade de negócios é, o, o microcrédito, então vamos centrar, porque aí já é identificado que elas precisam mesmo desse tipo de apoio, né? Então o feedback é, olha, precisamos, preciso participar em mais ações porque a minha dificuldade é essa, é essa, é essa, e aí nós tentamos intervir. Certíssimo. Né? Eu acho que vocês uh, trazem é, é um encontro super interessante. Vocês abordam temas, o marketing digital, contabilidade, uh, inteligência emocional ah. nos negócios, é isso é tudo coisas que lá fora Uh, pessoas procuram e pagam bem caro para poder ter esse conhecimento E vocês estão a uh, fornecê-lo para que as, elas possam uh, enfim, começar o seu negócio ou se já estava a começar em Portugal Ver quais lacunas elas possam Sim. ter que consertar Para poder uh, estar bem cingradas uh, cá no nosso país Que é o vosso objetivo Além disso, você falou da gala né, de mérito migrante Que, te, que aconteceu o ano passado, né, a 30 de novembro Sim. Como é que foi a gala? Olha, e já estamos a preparar a gala para esse ano também. A gala foi um momento que também tem a ver com a valorização do migrante e, da perspectiva da nossa missão da associação, é valorizar as pessoas e as organizações, as instituições aqui em Portugal, o evento não podia ter ocorrido melhor. Foi na Assembleia da República, nós tivemos ali o Presidente da Assembleia da República fazer a abertura, a alta a alta comissária para as migrações, a Secretaria de Estado para as migrações. Contamos também com empreendedores, empresários, eh, diplomatas também para uh, esse evento. O evento correu, não há não há palavra para descrever. Nós eh, foi superou as expectativas Superou a expectativa Obviamente que tem sempre aquele nervosismo não é? Que quem faz é, sabe Você estava muito nervosa nesse dia e, Eu não fui a, a Mestre de cerimônia não é Mas é óbvio que sim, estava Porque você fazer um evento na Assembleia da República né Com todas aquelas aquelas uh, formalismo que também aprendi, é para é importante, e se a casa está aberta para nós, o que que nós temos que fazer, trabalhar bem, para manter, uhum. né? E aí sim nós vemos, mas superou de longe a nossa expectativa a casa estava cheia, ao contrário, nós tivemos aí mais de 100 pessoas que queriam ir, estavam né? em lista de espera para poder ir ao evento. Terminamos com um coquetel também lá no, no restaurante da Assembleia, maravilhoso. Foi um momento assim extraordinário e vamos, já estamos a, a, numa fase inicial da organização para este ano. Nós já tivemos aqui em conta a parte política, porque há poucos imigrantes também no, no, na parte política portuguesa. Nós tivemos na parte é, empresarial. O movimento associativo não foi esquecido, okay. é, porque o movimento associativo. Ele tem uma importância muito grande para a integração, para a inclusão de imigrantes em Portugal. E nós, como instituição, não poderíamos deixar de reconhecer também o trabalho dessas pessoas. Isso também tem a ver com o empreendedorismo, que todas essas pessoas que estavam ali, elas são empreendedoras, não né? Elas são empreendedoras ou social ou não, mas elas sempre construíram, elas sempre um, valorizaram o imigrante na nossa lógica, na nossa essas pessoas, sim, senhora, podiam ser reconhecidas. Não é? O Alto Comissariado para as Migrações é que financiou também o evento, é? foi de uma candidatura e, e, e vai dar continuidade. Eu, acho, eu só fiquei com pena não termos fotos nem vídeos para mostrar lá em casa. De certeza que eles devem estar assim, super curiosos, mas no vosso site vocês têm uh, disponíveis as Posso fotografias ver? e vídeos desse evento. Não é? No luzoculturas.org, luzoculturas.org. Tem tudo da associação e da gala do empreendedor imigrante. Tem um separador: um separador empreendedorismo, gala empreendedorismo imigrante. Tem todas as fotos. Podem verificar, podem consultar e entrar em contato com a associação, não só para ver as fotos da gala, mas tudo que nós temos lá. Certíssimo. Uh, e agora uh, vocês, com certeza, já estão com uh, mais novidades. Acho que, pelo que ouvi dizer, em maio, um passarinho contou que vai haver um workshop novamente para as senhoras. Vocês estão sempre. É, com atividades e com projetos, pelas redes sociais eles poderão saber, estar a par de tudo o que vocês têm disponível para eles. No Instagram nós temos a LCC underscore Associação Lusofonia e no Facebook Associação Lusofonia. Sim, é, esse workshop vem justamente da necessidade delas, lá está há pouco, falamos do repórter, se elas entram em contato depois desse evento, identificarmos identificamos de facto essa necessidade e aí sim vamos ajudar, é, não de um ponto de vista, como digo, do network, mas atividades concretas, algumas ações mais dinâmicas, interativa, interativas, que elas podem partilhar com elas e com os próprios oradores, que são especialistas em todas essas áreas, pessoas que têm informação suficiente. E em maio vai ser a primeira formação, mas nós queremos este ano ainda fazer uma outra formação, outros temas, né? e, e, e também falar um pouco dessa inteligência emocional nos negócios, porque a comunidade imigrante... E como a, a população portuguesa por si tem uns problemas psicológicos ou mentais muito grandes, a saúde mental é muito importante né? que ela esteja em, em condições. E na parte do migrante, ou da mulher migrante, ou do empreendedor migrante, isso faz sentido mais, por Há muito mais dificuldade do que facilidade, a ver no empreendedorismo migrante do que do, do empreendedorismo nacional. Okay. As condições são diferentes até porque se eu tenho manifestação de interesse, se eu tenho título de residência, autorização de residência. Se eu vou pedir o um empréstimo, não é o microcrédito? Então tudo isto tem a ver com a falta de informação, onde é que eu posso encontrar oportunidade de negócio, financiamento e deixar claro como é que funciona o microcrédito, como é que vai ser passado. Isso não é numa sessão de network que nós abordamos isso, tem que ser uma abordagem mais sistêmica, uma abordagem mais é, organizada para que num dia elas saibam e interagem entre elas e faça todas as questões é possível sobre a empreendedorismo e essa rede de mulheres empreendedoras nós queremos juntar os grupos de mulheres empreendedoras que são muito para transformar numa grande rede porque enquanto a associação sem fins lucrativos nós por vezes conseguimos chegar onde esses grupos informais ou até algumas empresas não chegam né uhum. então nós queremos ser aqui, queremos ser um parceiro né que podemos contribuir de todos os pontos de vista, não só da formação, da informação, mas de poder, uh, uh, em parceria, ter um espaço mais barato uh, e toda essa parte da logística. E também vamos fazer a Feira do Empreendedorismo Migrante em Lisboa este ano. Ah, espetacular! Essa feira, porque é tanta coisa, nós organizamos em 2018 e 2019. 2018, sempre com aquele medo, tivemos 48 empreendedores. 2019, tivemos 86 empreendedores. De tivemos no primeiro ano 12 nacionalidades, no segundo ano tivemos 16 nacionalidades e esse ano nós ainda estamos à espera da confirmação, mas vai ser aí meados, mas pode ir nas redes sociais. De junho, julho, por aí, vai ser essa Feira do Turismo Grande. Artesanato, gastronomia, dança, música, moda, é, tecnologia. Vamos ter ali naquele espaço uma série de coisas. A ALCC é uma associação com muita vida uh, e sempre com muito trabalho e muitos projetos. Uh, e é impressionante que vocês estão a conseguir um trabalho fantástico. Uh, quem quiser ir ter convosco, aproveito para deixar fazer um convite a quem está a assistindo lá em casa. Como, quando é que vos devem procurar e como é que o podem fazer? Pode procurar através das nossas redes sociais, é, do Instagram, do Facebook e do luzoculturas.org. Tem todos os contatos e tem todos os tipos de serviços que nós prestamos. Por isso. Certíssimo, Nilzet. Mais uma vez foi um prazer tê-la cá no nosso programa. Ela, ela diz sempre que fica nervosa quando vem ao Manhãs TV, mas eu não vejo nervosismo nenhum. E se você também não acha, depois diga qualquer coisa nas redes sociais. Ah, e ah, desejamos muito sucesso para tudo que vocês estão a organizar. Ah, e claro, sempre que quiser vir ao Manhãs TV, é bem-vinda. Ah, muito obrigada. Agradeço a todas as mulheres e vão à rede de mulheres rede em Lisboa é, e junta-se à grande rede de mulheres empreendedoras também. Fica aqui o convite. É, nós agora vamos ter é, um outro convidado, é um cantor, Raditz Rockland, ele está aqui connosco no estúdio, até nos vai apresentar uma das suas músicas, então fique connosco, voltamos já já. Já estamos de volta, foi rápido, não foi? É nós aqui somos assim muito rapidinhos, até porque também só temos 50 minutos consigo. Em todo o caso, uh, espero que vocês tenham gostado da primeira parte. Já sabe que esta entrevista daqui a duas semanas vai estar disponível no YouTube uh, e nós, claro, uh, temos sempre uh, estes convidados que volta e não volta aparecem para trazer novidades. Se você quer vir ao Manhãs TV, já sabe que em Rodapés estará a passar as redes sociais, os contactos, para você estar aqui connosco em televisão nacional e internacional. Agora tenho aqui connosco uh, um artista, na é verdade. Rádio Roditz Rockland, muito bom dia, seja bem-vindo, Bom dia, um, muito obrigado. Nós é que agradecemos. Inicialmente. Quero vos agradecer pela vossa emissão também. É um prazer e é uma honra estar aqui convosco. Nós é que agradecemos, é um prazer, nós gostamos de sempre receber pessoas novas, talentos novos, artistas novos. Obrigado. Para conhecer o seu estilo, a sua música, o seu trabalho. Uh, e hoje, até vamos ter um momento especial: que você uh, vai ser quem vai terminar o programa. A ser no topo do bolo não vai ser aqui o apresentador, vai ser o convidado com uma das suas músicas. Terei prazer de fazer. Em primeiro lugar, vem de onda. Uh, Margem Sul. Margem Sul? Sim. Ah, maravilha, ok. E uh, uh, o Raditz, uh, já nós sabemos que é cantor, né? você trabalha na área da música. Uh, qual é o seu estilo musical, antes de mais? Uh, Zuki. Zuki, o que é, que é isso? Eu já vi isso escrito e pensei, será que estou a perceber bem o que é? Que é? Uh, Zuki, é inicialmente, é raiz de hum, é onde inicia o nosso estilo de música, ou seja, a coladeira. Ok. Coladeira, depois uh, no, nos anos uh, 1979, uh, então, e um, os, os antilhanos uh, pegaram no, na, no estilo da, da, das nossas músicas coladeira, transformaram num ritmo mais, mais lento e, e melodioso. Mas vem, vem de que, de que Ou seja, país? que? que é a origem da Antilha? A origem antilha Ok mas só que esse assim, esse estilo já é assim pelo uma transformação uma... da coladeira exatamente Ok certíssimo. sim ou seja um é uma coladeira mais mais lento porque as nossas músicas um... porque esse estilo esse estilo é, assim, é mais dançável é mais é o love pronto é uma é um estilo assim mais melancólico uhum. fala normalmente fala mais de amor então este é um estilo bom para, para aqueles casais que querem dançar bem pertinho, não é? Do seu amado, da sua amada. Precisamente. É o rádio de Rockland tem por a tocar lá lá na festa. Maravilha. Então uh, nós uh, sabemos que já tem alguns álbuns e, e vamos falar acerca disso. Já teve na televisão, na RTP África, já, já uh, com bem-vindos, não é verdade? Teve na rádio e uh, já tem o seu primeiro videoclipe. Vamos falar tudo isso. Mas no, a primeira pergunta que eu tenho para si não é nada disto, que é como é que surgiu esta paixão? Este gosto pela música teve influências de alguém? Tem familiares ligados nesta área? Como é que tudo começou? Eu acho que um, as inspirações dependem da sensibilidade de cada artista. acho que também de nasce de artista? Mim, eu sei, acho que uma coisa já veio de fralda. Já Já veio, já veio de há muito tempo. Porque na, normalmente na, na minha família tem muitos artistas. Tem muitos artistas já do, da velha guarda já. E, entretanto, eu comecei a compor há cerca de uns 20, 20 anos atrás. 20 anos atrás. Sim, sim, exatamente. Mas, tipo, não, não levava muito a sério. Só fazia composições, arranjos e não levava muito a sério. E só em 2015 que 2015, eu comecei a fazer algumas gravações, mas tive algumas dificuldades porque com os produtores que eu trabalhava e alguns, alguns charlatões, <laughs> pronto, fazia-me os arranjos depois quando che e chegava na hora H e não tinha acesso aos uh, aos beats. OK. Então tive que reformular todos aqueles beats uh, com um dos meus uh, pronto, um, um amigo meu. Okay. Até ajudou um, um cantor compositor cabo que me deu uma deu um grande deu uma grande ajuda. Você começou em 2015 a fazer gravações, Sim. mas isso era, era covers ou era originais? Uh, originais. Era originais? Sim, sim, originais, sim. Portanto, você a partir dessa altura já começou a, a fazer música, simplesmente Exatamente, fazer música. Exato, não? exato. Tinha contactos, colegas que podiam ajudar-lhe com toda a parte instrumental. Exatamente. E assim começou. Em uh, 2017, você lança o seu primeiro álbum. O meu primeiro álbum. Qual é o nome do álbum? Special One. Special One, ok, certíssimo. E é todo em português ou em inglês? Não, todo em inglês. Todo em inglês? Exato. Certíssimo. E uh, você. Uh, lançou este álbum já tinha tido alguma experiência em ir a palcos a festas sim. com as suas músicas ou simplesmente não vou fazer músicas vou fazer um álbum e vou lançar só pela, só pela influência só só pela influência Por mas avisados, nunca tinha pesado sítio não não nunca tinha pesado uh, um palco ok sim e então foi você decidiu fazer o special one Exatamente. qual é o objetivo deste álbum o objetivo uh, o objetivo uh, Coisas, inicialmente é, é tipo é abordar uh, as minhas emoções aquilo que aquilo que eu achava ou seja que eu acho no, no mundo artístico aquilo que nós vemos aquilo que nós consumimos uhum. normalmente é, é passar a, as mensagens e é mensagens mais focadas em amor certo amor não amor. só em amor aventuras também é algumas aventuras ok sim exato Special One é o uh, a música principal do, do álbum ou é só o nome do álbum? Uh, não é, é assim, não é ou seja, todas elas são principais uhum. e Special One é o título que eu que eu escolhi porque por ser algo especial, por ser e diferente e o meu próprio produto. Ent ent entretanto, eu intitulei mesmo com com com, com o título daquela da, da música. Ok, sim, certeza. sim, exato. Então Uh, você começou a uh, ter essa paixão desde que se lembra. Exato. Começou a gravar as suas músicas com os seus colegas e, em 2017, já tem o seu álbum. Uh, e quando começou a compartilhar, o que é, que é o Qual foi o feedback que teve? É sim, tive, tive feedback positivo, só que fui realmente eu, eu assumo que, que um, ou seja não fiz não fiz uma boa divulgação ok não fiz uma boa divulgação Entretanto, isso também acabou por uh, afetar-me em partes fui negligente é a palavra inicial que eu queria dizer fui negligente e mas teve uma boa aceitação e consegui vender o, o, o todo todo o CD Ok que eu tinha sim. certíssimo é assim, um, quando falamos acerca de, de divulgar é... nós até tivemos aqui a falar com uma senhora que falou acerca tem empreendedorismo não é exatamente eu posso ter um bom produto mas não chega tem que saber divulgá-lo Para chegar o mundo todo exatamente é preciso usar a base fundamental que é, que é a internet o, uh, o acha que este estilo que você fala que é o zuka né zuka Sim, acha que é um estilo que os portugueses gostam o que é, que, o que é que já dançaram sabe? muito é já dançaram muito já dançaram muito até e propriamente e assim os jovens e atualmente que já já, já conheceram algum, alguns, ou seja, desses estilos de, de, das músicas passadas que tocaram no mundo todo. O Zouk é uma música que veio para ficar. O, a Kizomba é a raiz do Zouk. Uhum. Pronto, e algo, houve alguma alteração, mas não é não é muito. E pronto, eu acho que toda moda é moda. A moda vai, a moda vem. Uhum. A moda é insubstituível. Em todo caso, você com certeza chegou a fazer alguma coisa correta na divulgação das músicas, porque você já esteve no RTP sim, sim. África, não é? Exato. Como é que surgiu essa oportunidade? Através de, dos meus amigos. alguns amigos meus e me deram. pronto. E ajudar me guiar-me nessa, nessa perspectiva e consegui fazer a divulgação através da, da televisão. E entretanto, pronto, pá, vamos lá ver o que é que será no futuro. Certíssimo. Exato. Você, uh, para conhecermos o melhor o seu percurso, você não tinha uh, videoclipes das suas músicas, né? até, até há pouco tempo, se não me engano, até em 2022 foi quando você lançou uh, o seu primeiro videoclip, certo? Não. Ou já tinha outros videoclipes? Já tem mais. Já tem mais? Já tem mais. Tem o Amor, tem o... Mas esse foi o primeiro, o de 22 de dezembro. Não, este é o último. Foi, ah, esse foi o mais recente. Exatamente. Okay. Tenho uh, a morir, uhum. que, é, que é um tema que eu escrevi no crioulo francês, e tenho Boé de Mel", que significa "tu és minha". Um, Tem mais o amor também, que é, que é um tema que, que eu abordo várias vertentes, um, a nível, ou seja, a nível amorosa, porque o amor não se, pronto, não, nós não podemos sou focar no, no tema amor só nas partes positivas mas na, nas outras partes também e in, in, integrais do, do amor porque o amor tem altos e baixos é a sua classe. e nós sabemos disso que é assim sabemos que o amor é, é base fundamental mas na na área do amor uh, não existe perfeição existe um, respeito mútuo e continuação de uma luta contínua até pronto ultrapassar essa essa etapa como é que vocês faz, faz para se inspirar nas músicas que você trabalha e que apresenta ao público onde é que você vai buscar a inspiração <laughs> é através das minhas sensibilidades daquilo que eu vejo daquilo que eu ouço daquilo que eu que eu sinto consegue expressar ou aquilo que eu já passei exato consegue expressar-se com facilidade quando escreve corretamente sim Ok. Sim. Foi bom saber que temos mais videoclips até é de Cuscala, sequer <laughs> okay. Porque eu acho que um artista que. Um... Um artista que queira, enfim, dedicar-se mesmo à música, porque há pessoas que amam música e fazem letras e canções, mas depois querem ficar só para eles. Aqueles que querem viver mais disto gostam de divulgar, gostam que os outros tenham opiniões e fazem videoclipes. E eu acho que é uma coisa que nunca passa de moda. Podemos ter álbuns digitais em todas as plataformas, podemos fazer EPs, podemos gravar concertos, mas... Videoclipe é uma coisa que alguém vai sempre querer ver e, Exatamente. e, e pesquisar. Eu, eu costumo dizer, como acabou de dizer mesmo, que uh, videoclipe é a incorporação. Uhum. Uma música é uma mensagem, é, é o espírito. Mas quando uh, tipo conjugamos uh, uh, o videoclipe mais, uh, mais a a mensagem, uh, já já passa a ser ou seja, passou de uma dimensão para o outra. Ou seja, de uma dimensão para uma outra. Uhum. Então ela acaba por ganhar, ganhar uh, amplitude, ela acaba por e pronto incorpora-se e uma pessoa já consegue uh, transmitir melhor a mensagem porque há muita pronto eu tento passar a minha mensagem de uma forma mais mais simples uhum. mais simples para para que as pessoas quando, quando assistem uh, as minhas músicas conseguem perceber detalhadamente qual é a mensagem que eu quero transmitir Música é uma arte né? e ela pode Exato. ser apresentada de várias formas, sim, não correto. só através do canto sim. Uh, mas também através de todo o da teatro e Exatamente. É feita do teatro também os videoclipes, sim, sim. e aliás há músicas que muita gente concorda que diz assim olha, eu até que nem gosto muito da música, mas o videoclipe está espetacular não é, é correto e, okay. e, e, muitas pessoas... e é uma coisa que veio para ficar sim, ainda sim. hoje já passamos de uh, rádio para cassete cassete para CD, sim, sim, CDs sim. para tanta Houve coisa evolução mas videoclipes veio para ficar. você sente-se à vontade em fazer videoclipes? Uh, eu sinto, eu sinto mesmo. sente-se à vontade das quais câmaras? Sim, sim, exatamente porque assim eu quando faço, ou seja, a, propriamente a, a, a minha imagem é a minha própria criação, eu que faço a minha própria criação e a montagem, a montagem sou eu que faço de todos os, os meus videoclipes. ok. e aliás este ano em princípio não é assim, tenho ideias de lançar alguns videoclipes Algumas músicas já que já, eu já tenho feitas, que é Vida Louca, uh, Special One, em princípio, para, pronto, abordar uh, algumas informações uh, existentes. Certíssimo. Exatamente. Da, pronto, da, que tem a ver com a mensagem dessas de, de cada música que eu vou. Então, você em 2022, então dezembro, que eu estava a falar, o, você lançou o primeiro, hoje já percebi, você lançou o primeiro videoclip do seu próximo álbum. Que é, um... é o na curato espera da espera exato o que é que significa eu espero eu espero exatamente Qual é o, o, o que é que essa música fala esta música fala de amor essencialmente porque todos nós amamos e, e gostamos de alguém e valorizamos essa pessoa e então foi no momento em que eu estava separado daquela pessoa e a fé a fé me diz que que devo perseverar que devo esperar então e da espera quer dizer que eu espero por ela Oh, parece ser uma música muito bonita. Qual é a música que nos vai trazer ao nosso programa? Nós daqui a um bocadinho devemos ter o seu momento lá no palco. Qual é a música que nos vai trazer? espero. Então é essa mesmo? Olha, maravilha. Então perguntei pela música certa. Uh, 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 nós gostamos muito de músicas que retratem o, o amor, não é verdade? Uh, porque assim, nós também acreditamos que uh, quanto mais a pessoa consome. Uh, querendo ou não, ela própria vai se inclinar mais para esse tipo de coisas. Então, há pessoas que gostam muito da música pesada, assim, uh, outras gostam de temas mais uh, que envolvem a área social e política. Exato. Eu gosto muito de músicas assim românticas de amor. Acho que a pessoa uh, depois pois. acaba por até ser mais romântico porque ele está uh. sempre a consumir esse tipo de matérias. Pois, Portanto, pois. Artistas assim são sempre muito bem-vindos ao nosso programa. Obrigado. Você em 2023 está a pensar gravar o seu segundo álbum, certo? Correto. Já, tem, já tens as músicas todas prontas? Uh, é, sim. Tenho as músicas, não, mas uh, as letras e os temas que eu normalmente, eu antes de, de compor, eu escolho, ou seja eu idealizo o tema que eu vou abordar. Ok, certíssimo. Exatamente. Eu agora, pronto, não estou muito focado só no tema do, do amor, porque também nós evoluímos e temos que pensar uh, nas circunstâncias, de, de, ou seja, a vida muda de circunstância nós temos que abordar a tudo aquilo que passa à nossa volta. Ok. Eu acho que isso também é muito importante. E tudo aquilo que lhe toca, sim. porque assim que é uma coisa muito exatamente. pessoal, não Se é o artista vai fazer música só para ganhar, sei lá, umas não, audiências Não um consigo, eu não consigo, porque hum, eu consigo, ou seja, conectar com a vida e vejo aquilo que se passa na sociedade, aquilo que eu já vivi e aquilo que eu se, supostamente que ainda vou viver uhum. e posso fazer uma, por exemplo, uma, uma abordagem, por exemplo antecipadamente e dizer assim, tipo pronto pá, é uma criatividade uhum. nós podemos a música é a imaginação a música é a criatividade a música é um campo livre Ok Alguma, então não há data para já prevista para este próximo álbum este este ou seja o próximo álbum em princípio não posso um, ditar a data porque okay. Nós não sabemos o dia da manhã, E quer ser sinceramente, seteiro. mas eu, eu creio em Deus mesmo que Deus vai me abençoar e vai me ajudar mesmo também com a vossa colaboração, também por reportar também as informações necessárias também porque isso também ajuda imenso. Eu agradeço a equipa toda antes do final da, desta entrevista e vocês foram amorosamente comigo e eu sinto pronto. Sente-se em casa? Sinto em casa. É ficar... esse o objetivo. Sim, sim. Para que você possa vir aqui mais vezes. É, correto, correto. Se fôssemos maus, às vezes estávamos você e depois não queria mais estar cá. Eu entendo, pronto, a vida é mesmo assim. Sim. Nós temos que nos adaptar. O, uh, quem quiser saber mais acerca uh, do Raditz Rockland, na é verdade, uh, porque, como é que eu podem encontrar? Tem a minha plataforma, Raditz Rockland. Ok, porque é esse sim. nome, é verdade, já agora, não esqueço a perguntar. Uh, bom, o nome não tem tradução. É, mas, é... mas tem a ver, tem a ver que chamavam de escola, o não, não, Tem a ver com a minha origem também, tem, pronto. Tem a ver com o meu passado também. Pronto. É um nome original. É, é correto, sim. Então uh, nós vamos nos despedir por aqui Daqui a um bocadinho vamos ouvir então a música Não é. está à espera Eu estou ansioso para ver eu, eu, eu estou à espera de ouvir essa música Foi um prazer tê-lo cá, muito obrigado Prazer é tudo meu e prazer, razão, com licença Sim, esteja à vontade Ele agora vai para o palco Enquanto isso uh, eu vou me aproveitar para despedir Vocês você já sabe, estamos consigo todos os dias De segunda a sexta-feira Para trazer até seu si, o melhor da tradição Cultura portuguesa Projetos super interessantes uh, Abordamos mais diversas temáticas uh, E claro, você se quiser vir amanhã esta vez já sabe, os contactos estão a passar em rodapé. Nós por aqui nos vamos despedindo. Contamos consigo num próximo programa. Não se esqueça também de ir às redes sociais, ok? Facebook, Instagram, e nós contamos consigo. Até lá, até o próximo programa. Tchau, tchau.